Foi na comunidade de Colônia Nova, interior de Nova Prata do Iguaçu, perto das 9 horas da noite do domingo. A vítima, Cláudia Spicolotto, 46 anos, era proprietário desse estabelecimento comercial. O bar estava fechado no momento do crime. O proprietário estava na casa dele, que fica aos fundos, e quando saiu para tratar o cão da família, foi atingido por um tiro no lado esquerdo do peito que o matou na hora um perito criminalista esteve no local junto com policiais militares e civis eles acreditam que o autor estava escondido no quintal da casa à espera da vítima um homem chegou a ser preso pela polícia militar logo após o crime foi feito algumas buscas aí foi levantado alguns suspeitos aí né foi um foi encaminhado para ser ouvido aí mas a, a princípio só suspeito né? Após os levantamentos na cena do crime, o corpo de Claudis, que era casado e tinha três filhos, foi encaminhado ao Instituto Médico Legal de Francisco Beltrão e liberado na manhã desta segunda-feira. A Polícia Civil de Salto do Lontra segue com as investigações para esclarecer o crime.